Olá, tudo bem? Eu hoje vim contar para vocês a história da fogueira de São João. Pois é, chegando às festas juninas, todo mundo muito animado. E essas histórias, elas são da cultura popular, contos de tradição. Você sabe o que significa contos de tradição? Aquelas histórias que o vovô contou para o seu pai contou para você conta para os colegas. E hoje a história da fogueira junina. Diz a história que há muito tempo, Maria, a mãe de Jesus Cristo, ela tinha uma prima chamada Isabel. E elas eram muito amigas. Sabe assim, as melhores amigas, Maria e Isabel. Isabel ficou grávida. Um dia Maria foi visitar Isabel e elas ficaram assim, pensativas de como Maria saberia quando nascesse o filho de Isabel. Elas moravam perto, mas não tão perto, porque as viagens naquela época tinham de serem feitas a cavalo ou a pé. Isabel teve uma ideia. Pois é, Isabel disse para Maria: "Olha, Maria, sabe o que a gente vai fazer? Quando meu filho nascer, Zacarias, o meu esposo, vai até o alto da montanha e vai acender uma fogueira. Lá de sua casa, você vai conseguir ver que a fogueira está acesa. E aí você saberá que nasceu o nosso filho, João." O nome do filho dela seria João. João Batista, São João. E assim aconteceu. Pouco tempo depois, Maria viu de lá do quintal da sua casa fumaça. E na fumaça, fogo. E ela imaginou: José, corre, José! Nasceu João, o filho de Isabel. Isso aconteceu, segundo a história, no dia 24 de junho. Por isso, até hoje, todos os povos comemoram e acendem a fogueira na noite de São João. Você gostou da história? Então, conta para quem você quiser. Essa é uma história junina. Beijo para você e até a próxima. Tem mais histórias juninas vindo aí.